Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tobias capítulo 12. Então, Tobite chamou seu filho e disse-lhe: Que havemos nós de dar a esse santo homem que te acompanhou? Meu pai, respondeu ele: Que gratificação lhe havemos de dar? Que presente poderia igualar os seus benefícios? Ele levou-me e trouxe-me em boa saúde. Foi receber o dinheiro de Gabael. Fez-me ter uma mulher e afugentou dela o demônio. Encheu de alegria os seus pais. Livrou-me de ser devorado pelo peixe e fez-te rever a luz do céu. Enfim, ele acumulou-nos de toda sorte de benefícios. Que presente poderia igualar a tudo isso? Rogo-te, meu pai, que lhe peças, se digne em aceitar a metade de tudo que trouxemos. Chamaram-no, pois, o pai e o filho, e tomando-o à parte, rogaram-lhe que aceitasse a metade de tudo que tinha trazido. Então ele falou-lhes discretamente: Bendizei o Deus do céu e dai-lhe glória diante de todo ser vivente. Porque ele usou de misericórdia para convosco. Se é bom conservar escondido o segredo do rei, é coisa louvável revelar e publicar as obras de Deus. Boa coisa é a oração acompanhada de jejum e a esmola. É preferível aos tesouros de ouro escondidos, porque a esmola livra da morte, ela paga os pecados e faz encontrar a misericórdia e a vida eterna. Aqueles, porém, que praticam a injustiça e o pecado são os seus próprios inimigos. Vou descobrir-vos a verdade, sem nada vos ocultar. Quando tu oravas com lágrimas e enterravas os mortos, quando deixavas a tua refeição ia ocultar os mortos em tua casa durante o dia para sepultá-los. Quando viestes à noite, eu apresentava tuas orações ao Senhor. Mas porque eras agradável ao Senhor, foi preciso que a tentação te provasse. Agora o Senhor enviou-me para curar-te e livrar do demônio Sara, mulher de teu filho. Eu sou o anjo Rafael, um dos sete que assistimos na presença do Senhor. Ao ouvir estas palavras, eles ficaram fora de si e, tremendo, prostraram-se com o rosto por terra. Mas o anjo disse-lhes: A paz seja convosco, não temais. Quando eu estava convosco, eu estava por vontade de Deus. Rendei-lhes graça, pois, com cânticos de louvor. Parecia-vos que eu comia e bebia convosco, mas o meu alimento é um manjar invisível, e minha bebida não pode ser vista pelos homens. É chegado o tempo de voltar para aquele que me enviou. Vós, porém, bendizei a Deus, publicai todas as suas maravilhas. Acabando de dizer essas palavras, desapareceu diante deles. E eles não viram mais nada. Durante 3 horas permaneceram prostrados por terra, bendizendo a Deus. Depois levantaram-se e publicaram todas estas maravilhas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Porque, olha aqui que lindo. No versículo 8: Boa coisa é oração acompanhada de jejum e esmola. É preferível aos tesouros de ouro escondido, porque a esmola livra da morte e ela paga os pecados e faz encontrar a misericórdia e a vida eterna. Eu sou o anjo Rafael. Nossa, eu creio que se eu tivesse uma experiência dessa, acho que eu morreria como eles aqui. Você saber que você tem um anjo e ele se revela, né? Eu sou o anjo Rafael. O anjo da cura, ele, o anjo da libertação, ele fez, na verdade, ele ajudou Tobit, ajudou Tobias e ajudou todas,
todas as famílias, né? Essa é a libertação que esta família recebe. Veja, Deus enviou esse anjo. Deus também enviou para nós um anjo que nos ajuda, que nos conduz, que nos instrui. E a beleza também é que ele se reconhece a presença de Deus. E esse versículo para mim também, ele fecha com chave de ouro a nossa. Nós já estamos terminando já de estudar mais um livro da Bíblia, e isso é mais uma vitória. A gente já está terminando Tobias, e a gente já vai começar Judite, que é outro livro maravilhoso. Então aqui a gente está rezando pelos matrimônios, a gente está rezando pelas famílias, e o livro de Judite nós vamos continuar rezando pela mesma situação, porque Judite também vai falar, né? Vai colocar a história de um casamento. Então nós vamos continuar rezando pelos matrimônios, para quem é solteiro, né, pelas viúvas, porque aqui também Judite se faz oração pelas viúvas. Mas veja, aqui durante 3 horas permaneceram prostrado por terra, bendizendo a Deus. 3 horas. Às vezes a gente fica 1 minuto ajoelhado, prostrado, já se cansa. Eles ficaram 3 horas prostrado, louvando, bendizendo e agradecendo a Deus. Como nós ainda temos muito que crescer ainda no louvor, na adoração ao nosso Senhor. Que esta palavra seja uma palavra de ensinamento para nós, onde a nossa oração tem que estar acompanhada com jejum e também com a esmola, para que ela seja eficaz. Que Deus nos abençoe e nos ilumine em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.